pessoal, eu sou a Anabela, criadora de conteúdo deste meu canal, canal Mamãe Colibri, e hoje vou-vos apresentar, vou fazer o tour do quarto do resort onde eu estou a passar férias na Grécia. Aqui é a localização do meu quarto, estou rodeada assim de vegetação, como estão a ver, maravilhoso. Então aqui é o meu quarto. O meu quarto é o 511. Já temos aqui a portinha aberta, vamos bater, ver se alguém nos abre a porta. Mas a porta está aberta, era só uma brincadeira. E pronto, e vamos começar por aqui. Aqui é a porta, já fechada. Aqui tem uma planta basicamente do hotel, da zona onde nós temos o quarto. Não é do hotel em si, é onde temos o quarto. Este assim é o plano do hotel todo, e aqui é só aqui da zona dos quartos onde nós estamos. Pronto, aqui temos as chaves, temos que colocar logo aqui para termos luz, que é um contador. As portas são muito bonitas, são à antiga, como eu gosto. Eu gosto muito destas portas, eram muito típicas antigamente em Portugal também. Virando aqui assim a entrada, temos aqui uma cama de solteiro. Nós estamos num quarto de família, como eles dizem, porque não havia quartos vagos. Embora nós tivéssemos a nossa reserva feita, tivemos que esperar 15 minutos para que este quarto ficasse limpo para a família que aqui estava a sair e nós entrarmos. Pronto, temos aqui as duas malas, porque ninguém está a dormir nesta cama. Ali é um vestido meu, e aqui temos outra mala, tem um coisinho mesmo para pôr malas. Abrindo aqui outra vez a porta, ouçam só, vejam como é, e ouçam os passarinhos. Tem extintores por todo lado, extintores por todo lado, mangueiras de fogo, aquela coisinha vermelha lá em baixo, vem ali. É mangueiras para fogo, se no caso de acontecer alguma coisa, e ouçam só. Aqui, que é tudo quartos. Pronto. E o meu é aqui, voltando. Foi só para vocês ouvirem a natureza aqui de volta. Entrando aqui, já vos mostrei então a cama de solteiro. Ali tem uma cadeira onde está a mochilazinha do meu marido e uma t-shirt. Aqui adoro este quadro. Apesar de não ter vindo a minha luna, tenho aqui uma luninha, ó, olhem aqui. E já filmei aqui alguns gatinhos que depois também vocês vão ver em alguns vídeos. Este quadro é lindo. Pronto. Falando aqui em candeeiros, aqui tem um candeeiro, ali outro, lá ao fundo outro. Ah, isto tem no teto, um candeeiro. E aqui tem mais dois candeeiros que depois já mostro, ali tem mais dois candeeiros. Pronto. Então, como... saindo aqui da porta, ou entrando na porta, temos esta mesa de estar, a cadeira, como eu já mostrei, um criado mudo ou mesa de cabeceira, como nós chamamos em Portugal, tem uma garrafinha de água, tem um telemóvel a rodar vídeos, tem um telefone aqui do hotel, a cama é esta, simples, mas digo-vos já que vale a pena vir para aqui, porque o colchão é muito bom e as almofadas também. Eu estranho sempre colchões e almofadas, mas aqui vale a pena, porque realmente o colchão e a almofada é muito... Aliás, o colchão e as almofadas são muito boas, são confortáveis, não afundam, espetacular. Dei sorte, ou é esta cama, ou são todos assim, não sei, mas neste quarto eu dei sorte, porque tive bastante sorte, porque eu realmente estranho muito os colchões e as almofadas. E então, portanto, vale a pena vir para este resort, que as camas e as almofadas são confortáveis. Ali tem outra piscina e cabeceira, criado mudo, não é? Uma garrafinha de água, de telemóvel a rotar vídeos. E o chão é tijoleira, como eu adoro. A minha casa em Portugal é toda em tijoleira, eu adoro mesmo este chão. Aqui já tinha mostrado, mostrando aqui esta visão. Ali é a porta, aqui é um suporte para pôr malas. E já tinha mostrado, não é? O quadrozinho ali. Oh, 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 oh
depois deste cantinho estar mostrado, não é? Voltamos aqui para a porta e para o suporte de malas, vamos virar para aqui. Aqui temos o guarda-fato, que é nada mais nada menos do que esta cor bege aqui, é o guarda-fato, o roupeiro. Tem a televisão, nós ainda não acendemos, hoje é o segundo dia. Aqui tem um baldinho para o lixo. Temos aqui onde pomos os sapatinhos. Tem esta mesinha que tem aqui, tipo um mini bar com copos, canecas, colheres, chá, tem café, tem açúcar, tem natas. Isto são pacotinhos de natas e tem um fervedor. Tem aqui os candeeirozinhos e um lindo espelho. O suporte do relógio do meu marido, lenços de papel, tenho aqui os meus fones, outro telemóvel a rodar, vídeos. Aqui está os nossos produtos de higiene. Colocamos aqui porque a casa de banho não tem grande espaço para pôr. Tem aqui mais uma cadeira. Ali tem uma prateleirazinha que dá para pormos o que quisermos, livros, o que quisermos. E pomos os sapatos aqui em baixo, como já mostrei, virando para aqui. É o guarda-fato. Tem aqui, começa assim, tem muito espaço. Mas eu quase nunca me meto as minhas roupas no guarda-fato. Aqui tem dois edredons, se for necessário. Tem aqui um mini frigorífico. Temos uma aguinha nossa. Comprámos ontem para termos água fresca. Aqui nem sei o que é, que ainda não abri. É uma gaveta, é um gavetão. Pronto. Então vamos fechar aqui. E fechar também aqui. Esta porta está um bocadinho empenada. Não fecha, mas... é assim. Vindo agora aqui, tem estas duas que abrem, que tem só aqui dois cavaquinhos, tem cabides, tem um cofre, mas nós para usarmos o cofre temos que pagar para usar, portanto nós quase nunca usamos o cofre. Aqui tem gavetas também, por acaso ainda nem tínhamos aberto. Tem três gavetinhas. E pronto, e é assim o guarda-fato. Nós, como eu estava a dizer, nós não usamos o cofre, porque eu... Ah, ali tem um detector de fumos, se no caso de algum incêndio. Nós não usamos, porquê? Porque não usamos o cofre porque eu tenho o cadeado na mala e se deixa alguma coisa... para já, não, acho que não há necessidade. Dinheiro é que é complicado. Nunca se deixa dinheiro nos hotéis, assim espalhado. Hotéis, resorts, não é? Quintas rurais e tudo mais. Agora, tudo o que eu tenho, coisas, pronto, muito pessoais e assim eu guardo tudo aqui. Tenho o cadeado, está tudo dentro da mala, ninguém vem abrir o cadeado. Eu comecei o tour, este é o segundo dia, foi exatamente quando viemos da piscina, que depois de chegarmos aqui estava o quarto limpinho e eu resolvi gravar o tour. Pronto. E eu tinha deixado o quarto organizado, só que a senhora puxou, dobrou ali e fez a dobra ali no edredom, mas eu deixo sempre as coisas organizadas. Toalha de pés, não é? Que é para quando saímos do duche. É muito simples a casa de banho. Tem aqui um secador de cabelo. Ali estão os calções pendurados do meu marido. A toalha de mão onde já limpámos as mãos. Tem um copo para lavar os dentes, mas nós nunca usamos copos aqui nos quartos. Existe ali uma lâmpada, aqui um suporte para as toalhas, tem duas toalhas, uma de rosto e uma de duche, porque a outra de duche está aqui, nós limpamos os dois sempre com a mesma toalha. E aqui está
um coisinho com sabonete, o lavatório, tem o espelho. E depois, vindo para aqui, tem a sanita, balde do lixo, tem aqui o aviso para não porem papel dentro da sanita. Ali tem um piaçá. Passando aqui para o tapetinho, tem ali o papel higiênico, que não é boa ideia, porque quando tomamos banho, se não temos cuidado, molhamos. E tem a base de chuveiro, muito simples, como podem ver, com uma janelinha. Tem aqui também uma caixinha de gel duche, mas nós usamos os nossos sabonetes feitos por mim. Aqui estão. E pronto, esta é a casa de banho. A nossa varanda, as cortinas, tem uma amarela, a mais escura, amarelinha, é blackout, é a cortina de blackout, e temos esta cortina transparente para entrar a claridade. As portas são lindas, adoro. Bem, são assim, gosto muito, para ficar um bocadinho escuro. Vou abrir aqui a cortina. Bem, que as portas são lindas. Aqui o puxador, que eu gosto muito, ele fecha assim, pronto, está fechado, e abre assim, pronto. E agora vou-vos mostrar a varanda. Pronto, agora abri aqui as janelas, como podem ver, olha que linda, é tudo cheio de vegetação aqui o resort, está muito bem, em termos de vegetação, está muito bem organizado, tudo com rega automática, espetacular. Pronto, vamos aqui então para a varandinha, tem aqui uma cadeira. Aqui tem uma lâmpadazinha em cima da porta. Depois, voltando, tem aqui, temos ali as nossas toalhas a secar. Ali está a minha, esta cinzenta é do meu marido, aquela é a minha. Entretanto, vocês vão ver no vídeo de compras, não é? Da Decathlon, ou se já não viram, se o vídeo não saiu antes deste. Pronto, temos aqui uma mesinha com cinzeiro virado para baixo, porque aqui ninguém fuma. Mas quando elas limpam, viram os cinzeiros para baixo, é de praxe, não é? Aqui tem duas cadeiras e aqui tem mais uma cadeira, virando aqui assim. Vocês veem a imagem que nós temos, tem o mar lá ao fundo. Bem, tudo cheio de vegetação, é lindo, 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 olha. Também. Pronto, ali em cima. É a piscina, que nós gostamos, que é a tal piscina de relax. E depois é aqui assim. Agora mostrando aqui assim, a entrada do quarto. Bem? Ali andam os senhores da limpeza, com os carrinhos elétricos. Eles usam estes carrinhos para correrem aqui o resort todo. Não são barulhentos e correm, percorrem aqui com os lixos, com as roupas para lavar, roupas lavadas. Percorrem aqui o resort com estes carrinhos elétricos e também, quando nós chegamos, transportam-nos as malas para os quartos naqueles carrinhos. E é assim. Este é o tour do quarto do resort onde eu estou. A empresa chama-se Zeus Hotel. Bem, mas este é particularmente o Vila Resort Waka Park. Mas eu depois vou deixar aqui mais concretamente. Pronto, então aqui voltamos para o quarto. Ah, as portas aqui também são muito bonitas. Olha, bem,
são assim, têm estas, se nós quisermos fechar, mas nós não fechamos, dormimos com elas assim. Adoro estas partes. A minha mãe, em casa da minha mãe também eram assim fechadas as janelas, antes de ter os torres, só que depois eles trocaram. Como tinham que andar sempre a trocar, puseram os torres e tiraram estas janelas. Mas são muito bonitas, eu gosto muito. Pronto, e esta é a entrada do nosso quarto. E é isso. Espero que tenham gostado deste tour. Até um próximo vídeo. Beijinhos. E fiquem bem. Fiquem com esta linda imagem do mar.